Olá, crianças! Voltei para nossa aulinha de natureza. Nossa aulinha de natureza de sexta-feira, do dia 28/5. Na outra aula a gente já fez oração, já cantou musiquinha, então nós vamos agora direto para nossa tarefinha. A tia está mostrando aqui para vocês alguns animais. Esses animais que tem aqui na folhinha da tia, todos têm o corpinho coberto de penas. Todos têm o corpinho coberto de penas e também eles têm um bico. São os animais que têm aves, são as aves, são os animais que o corpo é coberto de peninhas, tem bico. Como é que eles nascem? Através dos ovos. Os animais que têm o corpo coberto de penas, eles não nascem da barriguinha da mamãe, eles nascem através dos ovos. Observem bem direitinho. São as aves. A tia vai mostrar nossa tarefinha de sala no livro, na página 272. Tem aqui as aves. Tem o corpo coberto de penas, tem bico e botam ovos. Os filhotes nascem através dos ovos. Aí tem a galinha aqui, com seus ovinhos, nascendo pintinho e ele já grandinho. Vocês vão fazer bem direitinho cada etapa. Aqui já tá pintado. Ele nasceu, tá dentro do ovinho nascendo, vai pintar 2 ovinhos. Aqui ele já tá mais grandinho, vai pintar 3 ovinhos. E aqui você vai desenhar já grande. Aí vai pintar quantos ovinhos? 4, muito bem. Essa é a atividade de sala. Atividade de casa qual é? Numa folhinha em branco, vocês vão desenhar um animal que é ave, que tem o corpinho coberto de penas. Você pode desenhar um desses aqui que a tia mostrou. Mas tia, eu não sei. Desenha do jeitinho que você souber. Desenha, pinta bem bonito e coloca o nomezinho embaixo, tá certo? Bom final de semana. Aproveita o final de semana de vocês e até segunda.